Vou apresentar hoje para vocês a nova X3 M40i, um SUV super esportivo da BMW de 387 cavalos. Olha os detalhes, que lindo, das grades toda preta, para-choque super esportivo, as lanternas em laser light da BMW com esses detalhes e acabamentos em azul, as rodas aro 21 preta brilhante com a face polida e a pinça de freio em azul. Agora vamos dar uma olhada nesse interior, que tá bonito demais. Vem com os painel de instrumentos de 12,3 polegadas, tanto o painel quanto a mídia central, volante multifuncional com pedal shift, os bancos no estilo concha com emblema M no encosto, os bancos têm regulagem em memória de banco, todo console e painel em preto brilhante e câmbio automático de 8 marchas. Agora dá uma olhada no detalhe em carbono que temos tanto no painel quanto na lateral de porta, na parte superior o LED, também na parte inferior que se estende pelo painel. O sistema de som é Harman Kardon com qualidade de áudio incrível. Agora olha esse multimídia de 12,3 polegadas com GPS integrado, conectividade com Android Auto, Apple CarPlay. Também possui serviço de concierge da BMW, podendo reservar restaurantes e hotéis. Temos notícias em tempo real e previsão do tempo. A X3 também possui alerta de saída involuntário de faixa, sistema de estacionamento automático e alerta de tráfego cruzado traseiro, entre outros. Já acompanha teto solar panorâmico. A X3 realizou a mais alta tecnologia de blindagem nível 3A, ultra lightweight, desenvolvida pela Leandrini. Nós somos a única empresa em território nacional com essa tecnologia, mantendo todos os padrões igual ao original. Como vocês viram, os vidros traseiros também descem. Possui acabamento nos vidros em carbono, vidro totalmente cristalino. É a blindagem nível 3A mais leve e segura do Brasil. Pós-blindado, o veículo permanece com todas as configurações e acabamentos iguais ao original, sem perder nenhuma funcionalidade, como câmera, sensor de chuva, tampa traseira elétrica, teto solar panorâmico, a altura permanece igual ao original. Olha que lindo os detalhes das novas lanternas em LED. Para-choque também vem com detalhes preto brilhante, com duas ponteiras de escapamento, uma de cada lado. Também possui sensor traseiro e dianteiro, câmera de ré 360 graus, porta-mala com capacidade de 450 litros. A assinatura da divisão M, que é vista nos para-choques, rodas esportivas, volantes e bancos M, e a suspensão calibrada dotada de amortecedores reguláveis, recebe o motor 3.0 6 cilindros em linha, Twin Power Turbo, rende 387 cavalos de potência com 50,9 kg força e faz de 0 a 100 em 4,5 segundos. X3 M40i.